Salve galera, bom dia. Passando aqui para poder falar um pouquinho para vocês sobre esse lançamento aqui, ó. Baca Popper 75. É a Baca Popper que vocês já conhecem dos vídeos aí de tudo. E num tamanho menor. A outra era 100, maior. E como vocês pediram uma menor, a gente fez aqui, ó, mais para região sudeste, para peixes menores. Essa isca, ela já vem sendo desenvolvida há bastante tempo. Só que estava difícil achar uma isca que equilibrasse um trabalho perfeito, um trabalho de popper, né, que ela tem que fazer, a popada, as bolhas, com atratividade para o peixe. A gente fez vários modelos, esse aqui é um deles, vários equilíbrios, várias alturas de pitão, peso mais para baixo para ela ficar mais em pé, mais deitada. E enfim, chegamos a um modelo que, na minha visão, está perfeito, que é essa daqui. Ela fica um pouco inclinada na água e não capota, faz um trabalho de popper perfeito. E se você quiser fazer um recolhimento cantino, um recolhimento mais rápido com toque de ponta de vara, ela vem na subsuperfície, como vocês viram aí no vídeo. Tem várias cores, tem tons mais claros, tubanco, tem tons mais cítricos, tem a famosíssima Fruit Ninja, enfim, várias cores, são 16 cores agora, com a inclusão da Piauzinho Radioativo. Piauzinho Radioativo, como vocês viram aí, a gente mesclou duas coisas que são sucesso na pescaria, que é o verde-limão, que todo peixe adora, né? Amarelo, limão, e o piau. O piau é um dos peixes que é alimento, base da cadeia alimentar aí de todos os predadores. Tanto no Sudeste como na Amazônia, o piau está aí no Brasil inteiro, né? A gente pegou as três pintas do piau, botou aqui no verde-limão, com uma costinha roxa, ó. E aí a gente remete a lembrança do piau para o peixe quando ele vê de longe, vê as pintas, e o verde-limão, que é uma cor bem chamativa. Vocês viram aí no vídeo. Eu já sabia que não tinha como dar errado e realmente não deu. Juntar um piauzinho com o verde-limão não tinha como dar errado, né? Então tá aí. Essas aqui, né, são as Baca Popper 75, e é o lançamento da OCL aí a pedido de vocês. A isca tá bem legal e, enfim, espero que possa ajudar aí na pescaria, que vocês façam boas capturas com elas. Valeu, obrigado para todo mundo e até semana que vem. Tchau, tchau. Voltei, porque se não esquecer alguma coisa, não sou eu, né? Então, quem quiser adquirir a isca, gente, já está disponível aí nas grandes lojas do Brasil e também na Angler Brasil, que é a loja parceira aqui do canal. O link está na descrição do vídeo, tá? É só entrar na descrição do vídeo que você vai encontrar todos os materiais que eu utilizei nessa pescaria e também à frente dos materiais o link. Para vocês, se vocês quiserem ver preço, enfim, olhar mais especificações nas lojas, é só clicar no link, tá bom? E a Baca Popper não é diferente, tá lá o link para quem quiser olhar um pouco mais, para quem quiser adquirir, enfim. Valeu? Obrigado, viu? Até semana que vem. Agora eu vou embora mesmo. Tchau, tchau!